Olá, amigos, clientes e amantes da marca RAM, colegas da imprensa e concessionários, nossos parceiros RAM de todo o Brasil. Hoje é um dia muito especial, o RAM Power Day, onde iremos mostrar para todos vocês, em todo o Brasil, algumas grandes novidades na marca de picapes mais desejada do mundo. A RAM é uma marca que tem história e tradição. Começou com uma solução para o trabalho no campo, entregando força e capacidade de carga aos produtores rurais. Mas ao longo dos anos foi conquistando admiradores de outros segmentos, se tornando um ícone de força e de robustez, e de um instrumento de trabalho. As picapes RAM, cada vez mais luxuosas e tecnológicas, se tornaram um símbolo de lifestyle. Como marca global que é, a RAM vem crescendo ano a ano em todo o mundo. Para vocês terem uma ideia, mesmo com o desafio da pandemia que estamos enfrentando nos últimos anos, 2020 e 2021 foram os melhores anos de venda da nossa história, sendo superados apenas por 2019, que foi excepcional. Desde que a RAM como marca foi criada de forma independente, até hoje foram comercializadas quase 7 milhões e 500 picapes de nossa marca em todo o planeta. Regionalmente, nosso momento não poderia ser melhor. A marca tem obtido um crescimento sustentável nos países onde atua e solidificando sua imagem. 2021 foi, sem sombra de dúvidas, um ano magnífico para a marca na região. Aqui no Brasil, temos também muitos motivos para comemorar. Daqui a pouco, Everton Kurdejak vai trazer nossos números atualizados, mas eu já posso adiantar que a marca vive o seu melhor momento, batendo recordes de venda. Com apenas 2 modelos no mercado, terminou 2021 com mais de 7% de market share no segmento premium. Vale lembrar que esse disputado segmento de luxo tem diversas marcas e modelos, alguns inclusive produzidos no Brasil. Para estar próximo de nossos clientes, investimos em ações de marca que nos diferenciam da concorrência. Estamos presentes em locais que têm sinergia com o nosso universo, como restaurantes e clubes de golfe, por exemplo. Seguimos como patrocinadores de esportes equestres, seja um centro de treinamento ou uma equipe, além de apoiarmos diferentes associações de criadores de cavalo em todo o Brasil. Essas parcerias todas trazem muita coisa positiva para nós. Fortalecem a imagem da marca junto às pessoas que são ligadas ao universo RAM, que são antenadas e sabem o que querem, tanto em termos de tecnologia e força, como em luxo e sofisticação. Tudo o que uma picape RAM oferece. Com tudo isso, conquistamos um lugar de destaque no coração de nossos clientes, mas também somos reconhecidos pela indústria pela excelência de nossos produtos. Os prêmios que recebemos, nacional e internacionalmente, são o reconhecimento de todo um trabalho bem feito. Destaco o prêmio Lotus, da Frota e Companhia, assim como o Editor's Choice, da revista americana Car & Driver, que destacou nossos 3 modelos, a 1500, 2500 e 3500. Outra conquista recente, o prêmio de picape do ano 2022 pela Auto Sport, com a nossa RAM 1500, indica que estamos no caminho certo. Tudo isso é motivo de grande orgulho para nós e nos dá a confiança de trazer para o Brasil novos modelos agora em 2022. E esse é um dos motivos para estarmos aqui, para apresentar para vocês nosso modelo mais desejado, aquele que melhor representa a nossa marca, a nova RAM 3500 Limited Longhorn. Essa é a nova RAM 3500 Limited Longhorn, simplesmente a picape mais luxuosa e mais capaz de todas. Essa aqui é a versão topo de gama, a primeira que chega em nossas lojas. Nas próximas semanas, a gama será completada pelas 3500 Laramie e também pela Laramie Night Edition. Mas aí vocês se perguntam, por que Limited Longhorn? Longhorn é uma raça de touros descendente dos primeiros gados do Novo Mundo.
O Longhorn é um dos símbolos do Texas, estado americano que nos inspira muito, com sua cultura de valorização do trabalho, lifestyle country e imensa paixão por picapes. Já as versões Limited representam o topo da sofisticação e do melhor que a Ram oferece a seus clientes. Assim, a nova Ram 13500 Limited Longhorn chega ao Brasil para completar a nossa oferta de produtos, trazendo mais força, capacidade, mais tecnologia e muito luxo. Vamos conhecê-la melhor? Para começar, em termos de força, a nova Ram 13500 traz debaixo de seu capô o consagrado motor Cummins turbodiesel de 6.7 litros. Uma usina de força que entrega incríveis 377 cavalos de potência e inacreditáveis 1.150 Nm de torque. É nada menos que a picape a diesel mais potente do mercado brasileiro e é de também maior torque. Vale lembrar que os motores Cummins têm 30 anos de parceria com a Ram, sempre agregando inovação, potência e durabilidade aos nossos produtos, com aquela confiabilidade que é sinônimo de Cummins, não é? Quando o assunto é capacidade, bom, aí é até covardia. A nova Ram 13500 tem a maior caçamba do mercado, tanto em volume quanto em carga. São 1.628 litros de capacidade volumétrica quando as nossas Ram Box não estão presentes, capazes de suportar inacreditáveis 1.752 quilos de carga. É a maior capacidade de carga já vista em uma picape no Brasil. Isso é o suficiente para carregar 3 bois em peso de abate, por exemplo. Tudo isso só é possível porque a Ram 13500 conta com chassis que possuem 98,5% de aço de alta resistência e emprego de alumínio, que reduzem o peso e aumentam a capacidade. Além disso, conta com suspensão traseira, que é do tipo feixe de mola. Isso garante o nosso recorde quando o assunto é capacidade de carga. Bom, e se a nova Ram 13500 leva para casa o troféu de capacidade de carga, vocês não fazem ideia do que ela é capaz de rebocar. De novo, não tem nada igual no mercado. Estamos falando de uma picape capaz de rebocar inacreditáveis 9 toneladas. Para vocês terem uma ideia, com a nova Ram 13500 é possível rebocar outras 2 Ram 13500 e ainda sobra 1,8 toneladas. E como estamos antenados aos desejos dos nossos clientes que gostam de rebocar grandes trailers, a nova Ram 13500 pode vir de fábrica, com a predisposição para reboque na caçamba, ideal para rebocar trailers do tipo gooseneck. A nova Ram 13500 também conta com a abertura remota da tampa traseira através da chave presencial ou por meio de um botão na cabine. E a caçamba tem um revestimento especial, antideslizante e antirriscos, que só as nossas picapes possuem, além de iluminação a LED. Como estamos falando de uma picape full size, com mais de 6 metros de comprimento, capaz de rebocar grandes implementos, nós pensamos nos mínimos detalhes. Para facilitar as manobras e garantir uma direção segura, a nova Ram 13500 conta com espelhos retrovisores multifuncionais. Os espelhos têm comandos elétricos independentes, além de possibilidade de escolher a posição horizontal ou vertical, que oferece um maior campo de visão, ideal para quando se está rebocando. Isso sem falar que esse retrovisor conta com tecnologia anti-embaçamento, luzes de posição de giro e de cortesia e rebatimento elétrico. Garanto que você não imaginava que um retrovisor pudesse ter tanta tecnologia. Agora, não dá para falar da capacidade dessa picape sem mencionar o que ela é capaz de fazer em situações off-road. É fora de série. A gente está falando aqui de acessar qualquer lugar, seja qual for o tipo de terreno, de vencer qualquer desafio sem sentir nada. Isso porque ela conta com tração 4x4 com reduzida e seletor eletrônico, além do diferencial traseiro antideslizante. Não tem lamaçal que pare essa picape. Agora, eu convido vocês a conhecer o interior mais incrível já projetado para uma picape. Bem-vindo a bordo da picape mais luxuosa do mundo. E eu não estou exagerando, não. O acabamento interno que vocês estão vendo, na combinação do preto com marrom, Carol Tan, e todo soft touch com couro natural, completado por uma madeira genuína, que
que pode ser encontrada no volante, nos painéis de porta, no painel de instrumentos e no console central. É importante prestar atenção em detalhes como as costuras artesanais, que junto aos diferentes tipos de couro e madeira, trazem uma percepção de luxo extremo para os ocupantes. Sem falar no trabalho quase artesanal para montar uma picape dessas. Os bancos dianteiros são ventilados e aquecidos, além do volante também aquecido. Os bancos dianteiros são elétricos de 10 vias e contam com duas memórias. E até os pedais têm ajuste elétrico de distância. E ainda, a nova Ram 3500 traz algumas sutilezas e detalhes incríveis, que remetem ao universo cowboy, como as bolsas atrás dos bancos dianteiros, os tapetes berberes, extremamente duráveis, e ainda um emblema aplicado no console central. A exclusividade da Ram 3500 aumenta quando observamos toda a tecnologia embarcada nessa picape. O primeiro item que impressiona qualquer um que entra na Ram 3500 é a central multimídia. Você já conhece de nossos outros modelos, mas ela segue sendo nada menos que a maior central multimídia do segmento com 12 polegadas. É um verdadeiro tablet embutido no painel de instrumentos. Ela traz Android Auto e Apple CarPlay sem fio, navegação embarcada e possibilita conexão com dois smartphones simultaneamente, proporcionando melhor experiência para o usuário. Mas a nova Ram 3500 traz muitos outros features high-tech, como a sua câmera 360 graus, com Bird's Eye View, e também uma exclusiva câmera de caçamba, que facilita muito na hora de acoplar um trailer gooseneck ou acompanhar sua carga. Sem falar do espelho retrovisor digital, item que só picapes Ram possui. Outra coisa que chama atenção na nova Ram 3500 é o seu fantástico sistema de som premium da marca Harman Kardon, com 16 alto-falantes e um subwoofer de 10 polegadas, que geram 750 watts de potência. E como toda Ram, a 3500 conta com um sistema que anula ruídos externos, combinado com para-brisa e janelas acústicas, garantindo então um conforto a bordo impressionante. O painel de instrumentos conta com um display TFT colorido de 7 polegadas, com vários campos configuráveis, e traz toda a temática Longhorn, com esses filigramas que dão um toque todo especial, remetendo à estética tipicamente cowboy. Quando o assunto é porta-objetos, por exemplo, as picapes Ram são imbatíveis. A nova Ram 3500 conta com console central com diversas tomadas USB, porta-copos, porta-moedas, espaço suficiente para acomodar um notebook de 15 polegadas, além de duas tomadas de 115 volts. A traseira ainda traz diversos porta-objetos, sob o assento e no assoalho, o item exclusivo das nossas picapes. Ainda falando de tecnologia, a nova Ram 3500 Limited Longhorn conta com estribo elétrico de série. O estribo é acionado automaticamente com o abrir das portas e recolhe assim que a porta fecha, facilitando o acesso ao veículo, esbanjando luxo e tecnologia. No quesito segurança, a nova Ram 3500 traz diversos itens de auxílio à condução, como alerta de colisão frontal com frenagem automática, controle de cruzeiro adaptativo, sistema de permanência na faixa de rodagem, sistema de monitoramento de ponto cego e alerta de tráfego traseiro cruzado. São itens que se tornam ainda mais importantes quando você está pilotando a maior picape do país, capaz de rebocar até 9 toneladas, não é mesmo? Aliás, os sistemas inteligentes da Ram 3500 reconhecem quando se está com implemento e refazem automaticamente os cálculos de frenagem automática e do controle de cruzeiro, para garantir segurança máxima. Finalizando, vamos falar mais do visual da nova Ram 3500 Limited Longhorn. Vale destacar na parte externa a exclusiva pintura two-tone, branco pérola com marrom walnut, que abrange para-choques, arcos de roda e parte inferior da cabine e caçamba, além do acabamento único nas rodas de liga leve de 18 polegadas. Uma combinação perfeita com os detalhes cromados da grade, ganchos de reboque e molduras das janelas, não é? Também quero chamar a atenção para os cab lights, que complementam o visual único da nova Ram 3500 Limited Longhorn. E é claro que eu ia deixar para o final algo que só a nova Ram 3500 Limited Longhorn oferece. Eu estou falando desses exclusivos faróis Full LED
Matrix com faixas de luzes direcionais, que acompanham a direção do volante, acompanhando o ângulo da curva. E eles ainda contam com a tecnologia de comutação automática, mais comodidade e segurança para os ocupantes. Mais força, mais capacidade, mais luxo e tecnologia. Essa é a nova Ram 3500. A picape a diesel mais potente. A picape com a maior caçamba, maior capacidade de carga e de reboque e a mais luxuosa do mercado. Uma picape que é tudo o que os amantes dessa marca esperam. Mas é claro que quando oferecemos uma picape exclusiva como essa, pensamos também em uma grande estrutura de pós-vendas. E quem vai contar isso em detalhes para vocês é o Paulo Soult. Valeu, Breno. Olá, amigos. Um modelo único e especial como a nova Ram 3500 chega para reforçar o nosso compromisso com a plena satisfação dos nossos clientes. Essa satisfação, claro, é calcada pela força, pela tecnologia, durabilidade e pelo luxo que a picape Ram entrega, mas também na confiança que o nosso cliente sempre teve no setor de acessórios e peças de reposição. Um ponto ao qual nós, da Stellantis, damos muita atenção, uma atenção especial aos nossos clientes. Nós sempre nos preocupamos em proporcionar ao cliente Ram toda a tranquilidade que só uma marca de confiança pode oferecer. Essas são imagens de alguns dos armazéns de peças da Stellantis no Brasil. São mais de 170 mil metros quadrados, com uma variedade de mais de 90 mil referências de peças e acessórios e uma estrutura moderna, pronta para atender nossas concessionárias em todo o Brasil. A palavra-chave aqui é disponibilidade. Trabalhamos de forma antecipada e planejada para sempre ter à disposição dos nossos clientes, através das nossas concessionárias, o que ele precisar imediatamente. Fazemos um trabalho constante junto à nossa rede para que as nossas oficinas estejam sempre preparadas e equipadas para atender nossos clientes de maneira mais rápida e com a maior satisfação com os serviços prestados. Mas apesar da disponibilidade ser fundamental, a gente sabe também que o custo de manutenção é outro ponto que conta muito. Hoje, a Ram é uma marca que pode se orgulhar de ter o custo de revisão mais competitivo do segmento. Devido ao alto nível de qualidade e confiabilidade do nosso produto, a nova Ram 3500 tem um plano de revisão a cada 12 meses ou 24 mil quilômetros, diferente de alguns concorrentes, cuja revisão ocorre num tempo menor, a cada 10 mil quilômetros. E o melhor, a Ram 3500 possui o menor custo de revisão por quilômetro rodado entre as picapes diesel do mercado brasileiro. E claro, o cliente Ram contará com a garantia de 3 anos e assistência Privilege Services, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Em termos de acessórios, temos algumas novidades para deixar essa picape ainda mais incrível. O principal destaque aqui é a câmera de trailer, uma câmera suplementar de última geração que melhora a visibilidade traseira, pois possibilita a montagem externa em trailers e implementos, auxiliando assim as manobras em torno de qualquer obstáculo. E não é só isso, tem muito mais. Vale comentar o engate reboque, que auxiliará o reboque de carretas ou de transportes de trailers. Também temos a capota marítima, para quem gosta de manter o compartimento de carga oculto e seguro, além de proteger a caçamba de água e poeira. Ela vem com um sistema tripartido, que confere maior praticidade ao abrir e fechar. Temos também tapetes com nervuras e bordas elevadas, ideal para retenção de água, lama e sujeira. E por último, temos também a ponteira de escapamento cromada, que dá uma aparência ainda mais requintada à picape e é super fácil de instalar. Então, nós temos tapetes, ponteiras de escapamento, engates de reboque, capota marítima e a incrível câmera de trailer. Trabalhamos numa gama de acessórios que visa oferecer ao cliente Ram 3500 não apenas opções de personalização, mas principalmente que sejam práticas e funcionais, acompanhando a sua necessidade e seu estilo de vida. Bom, e para encerrar, eu queria chamar aqui o meu amigo Everton Kurdajak, vice-presidente comercial da Ram, para que a gente possa contar para vocês uma grande novidade. Certo, Everton? Certo, Paulo. Bom, muito obrigado. Amigos e clientes que estão nos assistindo agora e parceiros concessionários, além da imprensa, logicamente. E o Paulo tem razão. Nós temos, sim, outra grande novidade para contar. Além do lançamento da 3500, uma excelente oportunidade para você que quer ter uma Ram na sua garagem ou mesmo para o atual proprietário ampliar a sua frota. Estamos falando do Ram Certified, onde, através da nossa rede de concessionárias, você pode comprar uma Ram seminova certificada, ou seja, com a garantia Ram. Certo, Paulo? Exatamente, Everton. O Ram Certified, nosso novo programa de picapes Ram seminovas, certificadas pelas nossas concessionárias, oferece um ano de garantia,
para seminovos com até 5 anos ou 100 mil quilômetros. E se por um acaso o veículo ainda possua garantia de fábrica, a garantia oferecida é adicional ao programa já existente. Com o Ram Certifier, nós estamos oferecendo a mesma experiência e benefício dos nossos atuais clientes para os novos clientes que optarem por uma Ram seminova. Dessa forma, ampliamos o acesso à marca e à experiência premium que só uma Ram dá para você. Então, pessoal, se você optar por uma Ram seminova, procure o setor de vendas das nossas concessionárias, porque você vai ter a sua Ram, a mais desejada marca de picapes do mundo, com a garantia e todos os benefícios que essa marca oferece. É isso aí. E aqui eu me despeço de vocês e deixo vocês com o Everton, que vai trazer ainda mais novidades e oportunidades. Um abraço a todos. Obrigado, Paulo. Bom, pessoal, falar da marca Ram é sempre ter uma coisa boa para contar. É uma marca que, em curto espaço de tempo, vem conquistando corações dos brasileiros, que reconhece o poder inigualável das nossas picapes. Tanto é que mais que dobramos a nossa participação de mercado de 2019 para 2020, e de 2020 para 2021, também crescemos praticamente o dobro novamente as vendas em nosso país. Ou seja, 2 anos seguidos com crescimento recorde. Fechamos anos de 2021 com mais de 2.700 Rams emplacadas no nosso país. O que, se tratando de mercado de luxo, é um número muito significativo. Mesmo com o mercado de luxo crescendo durante a pandemia, como vocês viram em vários jornais, nossa participação nesse segmento tão disputado, manteve a aceleração impressionante. Aí vocês podem perguntar, quais são as nossas perspectivas para 2022? Bem, eu só posso dizer que vamos aumentar esse ritmo de crescimento no Brasil. Essa minha confiança é baseada nos produtos que temos e no nosso atendimento, como bem reforçou o Paulo. Quase todas as nossas mais de 50 lojas espalhadas pelo Brasil já estão seguindo um novo padrão, que tem um novo espaço, maiores e mais confortáveis, pensado sob medida para atender os nossos clientes e suas demandas. Um atendimento premium, personalizado, exclusivo, é o mínimo que podemos oferecer para esses clientes tão especiais. E uma boa notícia é que continuaremos expandindo a nossa rede de concessionárias, aumentando a nossa capilaridade e chegando em regiões que há demanda para os nossos produtos. O plano de crescimento da marca certamente passa pelo crescimento de nossa rede de concessionárias também. Um outro enfoque é a questão dos test drives. A gente conhece os produtos que temos e sabemos quanto a experiência de dirigir uma Ram pode ser um fator decisivo para a compra. Por isso, assim que a Ram 3500 estiver disponível para a test drive, todos vocês serão prontamente avisados, claro, e convidados para testar essa picape incrível. Prova disso foi a ação de test drive que fizemos 2 semanas atrás sobre a Ram 1500, convidando 450 clientes, onde 70% deles, após testar os carros, resolveram fazer a compra. Ou seja, de cada 10 clientes que testaram, 7 compraram, reforçando a superioridade de nossa marca. Então, eu quero falar sobre as diferentes formas que desenvolvemos para viabilizar a negociação para você, nosso atual ou futuro cliente. Nunca foi tão fácil comprar uma Ram. Começando com o NextRam. Com ele, nós garantimos uma Ram 0 km sem complicação com a garantia de recompra, assim possibilitando que você esteja sempre de Ram nova. São planos de 12 a 48 meses de financiamento com entrada a partir de 30% do valor total. Produtores rurais podem utilizar o NextRam com o que chamamos de plano safrista, onde os prazos são maiores, diferenciados com parcelas semestrais que coincidem com as datas das colheitas. Outra oportunidade voltada para produtores rurais, que são uma grande parcela dos nossos clientes, é o Barter Ram. Através do Barter Ram, o cliente pode usar a produção lá no final da safra como garantia para adquirir uma nova Ram. Através dessa modalidade de vendas, em que a Ram foi pioneira, os produtores rurais poderão adquirir as picapes mais desejadas do país mediante pagamento fixo e liquidado com soja ou milho, por exemplo. E claro, como uma marca que tem entre seus pilares tecnologia e inovação, a Ram não poderia deixar de oferecer aos seus clientes um modelo de venda online. Agora, já é possível reservar uma Ram através do nosso website sem precisar sair da sua casa, com total segurança e agilidade. Este movimento tecnológico centrado na comodidade e na confiabilidade acontece em paralelo ao investimento na nossa rede de concessionárias, aumentando a nossa capilaridade e permitindo atender os clientes da forma que ele mais desejar, da forma que mais lhe convir. E por último, temos a disponibilidade também de planos de consórcio para aquisição de uma Ram 1500, 2500 ou a novíssima
3.500. Como eu disse, são várias as formas para adquirir as nossas picapes, as mais desejadas do mundo. Mas a gente sabe que a grande estrela dessa live é a nova Ram 3.500, certo? Bom, eu sei que vocês estão querendo saber os preços e condições que preparamos para a introdução deste modelo no mercado. Mas antes, vamos ver o que o CEO global da marca, Mike Koval Jr., e o nosso presidente, Antônio Filosa, pensam sobre o futuro da marca. E daqui a pouco, eu volto com o Breno para contar os últimos detalhes da nova Ram 3.500. Até já! Ladies and gentlemen, it's a great honor to be here in Brazil for the launch of the Ram 3500. This is my first visit to your country, and it could not come at a better time as Ram has just celebrated its best year ever here in Brazil. And with today's launch for the Ram 3500, we are well positioned to continue to set more records into the future. Now, it is well known that there are a lot of headwinds in our industry, but despite these, Ram has enjoyed an incredibly successful year globally. In the US, sales were up 4%, and outside of North America, Ram sales were up an incredible 44%, with growth in every one of our regions around the world. Now, more than 12 years after becoming a standalone truck brand focused on meeting the specific demands of truck buyers, the Ram brand continues to build the industry's most innovative, award-winning trucks with an emphasis on durability, strength, technology, and efficiency. And we couldn't be more proud to deliver our customers a lineup that features the most powerful, most luxurious, and most fuel-efficient lineup of trucks on the road today. Now, we're also delivering the highest quality vehicles in the entire automotive industry. And we are committed to delivering for our customers, not only today, but into the future. In fact, we announced last year that Ram will offer fully electrified solutions in the majority of our segments by 2025. And as we look forward to the future of Ram in the South America region, and more specifically Brazil, we see incredible opportunities for growth by expanding our portfolio into segments where we don't compete today. The launch of the Ram 3500 in Brazil is an example of putting this strategy into action. This will not only strengthen our brand in Brazil, but will also be an important step in Stellantis achieving its goal of becoming the number one LCV company in the world. And finally, I would like to take this opportunity to recognize our loyal fans, customers, and dedicated Ram family in Brazil. For it is you who have made Ram Trucks one of the most aspirational brands in your country. So from the entire Ram Brand team, thank you so very much. Stay healthy, stay safe, and I hope you enjoy the rest of this fantastic launch event. Obrigado, Mike Howell, e obrigado e boa tarde a todas as concessionárias Ram do Brasil, aos amigos e às amigas da imprensa, e claramente aos nossos fantásticos clientes que nos estão assistindo hoje nas concessionárias Ram de todo o Brasil. Bom, é verdadeiramente um privilégio, uma honra para mim poder celebrar digitalmente junto com vocês a chegada no mercado de mais um fantástico, incrível produto da marca Ram, a picape Ram 3500. Ela é de longe a máxima expressão de luxo, de tecnologia, de capability, que tenho certeza você concordará em dizer que nunca dirigiram algo assim na sua vida. Eu também dirigi por alguns dias uma Ram 3500 e posso falar com toda certeza que me entusiasmei com a capability do produto, com a premiumness que em todo detalhe essa picape claramente apresenta e com tudo que pode representar como status, mas também como fantástica picape, esse produto maravilhoso. A Ram 3500 chega ao Brasil para completar uma gama que hoje é feita de outros dois modelos e que deve representar a máxima expressão das picapes nesse mercado, em todos os mercados da América Latina. Tenho certeza que quando testará o Ram, vocês concordarão comigo. O prazer de se sentir acolhido
num abitacolo, né, na parte interna do carro, che rappresenta tanto status, tanta premium e tanta sofisticação para vocês, consumidores da RAM, che conhece molto bene tutto isso e che sabe molto bene o che vocês querem. È molto importante também enaltecere o trabalho fantástico das nossas concessionárias da marca RAM, che continuano crescendo, oggi servindo sia os grandi centri che parti importanti do interior do Brasil, onde pulsa o agronegócio. Una parte do business brasileiro che tanto cresce, che tanto nos orgulha e che tanto ama a marca RAM e seus produtos. Bom, as concessionárias serão sempre prontas a os entender, assim como nós queremos os entender e os ouvir, queridos clientes da marca RAM, e a transformar os seus desejos em realizações. Assim como mais uma vez nós estamos tentando e seguramente fazendo com a RAM 3500. Então me despido aqui, convidando todos e todas vocês a fazer o que eu fiz, fazer um test drive com esse produto fantástico. Tenho certeza que o que vocês vão sentir é puro encantamento pelo luxo, pela tecnologia, pela sofisticação e pela premiumness que esse produto vai ter a capacidade de entregar a sua experiência de direção e de posse da picape 3500. Então, espero que vocês curtam esse produto, assim como eu curto, como todo o meu time está curtindo, e os vejo nas concessionárias RAM de todo o país. Obrigado e até pronto. Tchau. Estamos chegando no final do nosso RAM Power Day. Falamos de muita coisa interessante sobre essa marca incrível, sobre a nova RAM 3500, mas ainda temos alguns assuntos importantes que eu deixei para o final. O primeiro deles é o nosso cartão, o RAM Card, um cartão exclusivo para os clientes RAM. É uma forma de você seguir no universo RAM, esteja onde estiver, mesmo quando você não estiver a bordo de sua RAM. O RAM Card é uma extensão do universo da marca e desse estilo de vida. Uma conquista que agora vai estar no seu bolso também. No restaurante, na sala VIP, em todos os lugares onde você não estiver com a sua RAM. Ela vai continuar presente na sua vida e na vida das pessoas do seu convívio. O RAM Card chama atenção pelo seu acabamento inteiro em metal. Mas não é só isso. Ele proporciona ao portador experiências exclusivas no universo RAM. E quer saber o melhor? Com a pontuação acumulada, você ainda tem direito a bônus para o uso em revisões, na RAM Store e até mesmo na compra de uma RAM 0 km. Além disso, ele tem um app exclusivo e, claro, permite o pagamento por aproximação. E logo, logo, dará acesso também às carteiras digitais. Incrível, não? Ficou com vontade de ter seu RAM Card e levar o universo RAM junto com você? Para mais informações, o QR Code está aqui na tela. E já que estamos no campo da tecnologia, tem uma outra super novidade que eu queria compartilhar com vocês. Vocês sabem que no plano físico, nós não medimos esforços para entregar a melhor experiência aos nossos clientes. Mas até mesmo no universo virtual, nós queremos estar ainda mais próximos. É por isso que estamos lançando os NFTs da RAM. Os NFTs são ativos digitais, como criptomoedas, que têm valor corrente no mercado online. Um NFT da RAM é único e está associado aos direitos de propriedade intelectual da marca, independente da picape em si. Ou seja, essa é uma oportunidade única para quem ama essa marca, investir na RAM e ver seu patrimônio crescer. Bem, mas eu sei que vocês estão curiosos para saber as versões e os preços da nova RAM 3500. Everton, vem aqui para dividir com os nossos clientes os detalhes. Obrigado, Breno. Bom, mas antes de contar os preços, conta pra gente, por favor, Breno, quais são as versões da nova RAM 3500? Everton, a estrela da nossa live é a RAM 3500 Limited Longhorn, que a gente mostrou aqui em detalhes. E como mencionamos lá atrás, a gama ainda será completada pelas versões Laramie e Laramie Night Edition. Lembrando que a versão Limited Longhorn tem como exclusividade essa linda cor two-tone, opcional na cor branco pérola, mas também vem com opções de cores metálica e perolizada. É isso mesmo, um produto fantástico que chega ainda mais força, mais capacidade, mais luxo, tecnologia. Bom, vamos lá. Começando pela versão Laramie, que você pode ver aí na tela todos os seus detalhes.
uma picape super completa, com toda a força, capacidade e luxo e tecnologia que só a Ram tem. A Ram 3500 Laramie chegará ao mercado por R$484.990. Já a versão Night Edition da Laramie, ainda mais estilosa, com seus detalhes com logotipo escurecido, para-choque e maçaneta na cor da carroceria, retrovisores em preto. Fora isso, ela tem faróis e lanternas com máscara negra, grade em preto, brilho nas rodas também em preto. Todo esse visual all black também foi implementado dentro da cabine, com forro de teto e revestimentos da coluna em preto. Ficou muito linda, um visual exclusivo, um visual lindo, que é completado ainda com kit de tecnologia e segurança completíssimo. A Ram 3500 na sua versão Laramie Night Edition irá custar R$509.990. E por fim, a estrela da nossa live, a nova Ram 3500 Limited Longhorn, o topo da gama, a mega sofisticação com tudo aquilo que faz a Ram a marca de picapes mais desejada do mundo. Ela chega com todos esses itens que vocês estão vendo na tela, é simplesmente a picape mais luxuosa e capaz de todas. Ela irá custar R$529.990, um valor absolutamente competitivo dentro do segmento de luxo e com certeza uma das melhores relações custo-benefício, sem falar que é uma Ram, e isso é uma baita diferença. Agora eu vou dar uma notícia muito importante. Como sempre, nós respeitamos nossos clientes e a fila de espera sempre segue a ordem. O primeiro que entra é o primeiro que recebe a sua Ram. Então procure a sua concessionária para saber mais sobre os lotes iniciais da nova Ram 3500, destinado aos clientes que já estão na fila da 2500 e querem fazer um upgrade, e para os clientes que querem adquirir diretamente a sua nova Ram 3500. Certo, Breno? É isso aí, Everton. E eu queria agradecer demais a atenção de todos que nos acompanharam hoje. Muito obrigado pela sua audiência e pela paixão pela marca Ram. Até uma próxima. Obrigado a você, amante da marca Ram, e seja certo que daqui nós sempre estaremos trabalhando para que você conquiste esse símbolo de capacidade, tecnologia, luxo, que são as picapes Ram. Muito obrigado e até a próxima.